bloco de segunda. Olha, esse ano foi muito difícil para todos os blocos, como todo mundo que acompanhou pela mídia deve saber, que a gente não pode sair sem fazer um agradecimento especialíssimo a todo mundo que entendeu a nossa situação esse ano, que foi muito diferente. A condição de desfilar de manhã que a prefeitura nos impôs, as pessoas que chegaram juntas desde o início e nos ajudaram a sair, com maior carinho, no amor. Queríamos agradecer essa bateria incrível que é a nossa parceira há mais de 30 anos. Queríamos agradecer a Michelle, nossa rainha de bateria, que chegou junto no ato e falou: tô lá. Queria agradecer Ricardo Rafael do Mar, nosso querido cavaquinista. Queria agradecer aos compositores, Ricardo Melo, Flávio Feitosa, Marcelo Carvalho e todos os amigos. Queríamos agradecer o Edu da Modern Sound, da Sound System, quase, a Tufale, saudade. Aí, que chegou junto também, ao Ciro, que foi incansável, nosso Ciro Novello, nosso DJ, amigo, parceiro. Enfim, gente, e queríamos